Eu sou o Ney. Esta é a Luana. Eu sou a Simone. E esse é o Bernardo. São os nossos filhos. Então, nós faz 13 anos que somos casados e nós sabíamos o sentimento de ser um casal. Né? A gente é um casal, julgávamos ser um casal feliz, participávamos da igreja, na missa todos os domingos e a gente tinha um sonho muito grande, muito, muito forte em nós, que éramos sermos pais. E nesse ano de 2019... Deus nos deu essa graça, esse presente de Deus, né, que são a Luana e o Bernardo. É, então, assim, foi uma graça recebida por questão que a gente sempre sonhava, eu sempre sonhava em ser mãe, mas tudo tem o tempo de Deus. E, então, em 2019, a gente foi consagrando, fui sempre consagrando meu útero, rezando, fazendo novenas, e o momento de Deus, eu recebi essa graça que foi o eu consegui gestar e ainda veio dois presentinhos de Deus na nossa vida. Foi o momento que eu fui, a primeira ecografia, ultrassom, né, que eu fui fazer e eu vi o coração. Eu vi um coração, dei um tempo e eu vi outro coração. Esse momento foi muito, muito emocionante. Eu pensei assim, Deus, o Senhor existe mesmo. E o Senhor me deu esse momento, esse presente, que é ouvir o coração dos meus filhos. A Simone tinha descido do quarto, eu cheguei depois do parto, né, que eu tava em casa, foi um parto às pressas, né, que aí eu cheguei lá, já tinha nascido, e os bebês estavam na UTI. E eu pedi pra chefe de enfermagem se dava para mim subir na UTI ver. Ela falou, não é o horário de visita, mas eu vou abrir uma exceção para você. Eu subi. Aquele momento, para mim, foi o momento mais lindo da minha vida, assim. De chegar, de ver eles lá, de ver a perfeição de Deus estampado na minha frente. Estavam ali, eram perfeitos, eram os bebês mais lindos do mundo que eu já tinha visto. Então, há tempo a gente tentava a gravidez, né? Queríamos muito ser pais. Mas assim, foi com muita oração que a gente venceu essas dificuldades. E eu vejo assim que eu me lembro muito agora como Semana da Família. É muito nítido para nós. A gente viveu muito a Semana da Família do ano passado. Foi muito forte para nós. Porque é diferente. A Simone já estava grávida. Então a gente viveu realmente o que Maria viveu. O que José viveu. A gente viveu uma Semana da Família como Maria e José. Nós fizemos os sete... nós lemos nesse momento... os 9 meses com Maria, então a gente acompanhou bem certinho como que foi a gestação de Maria, como que o José se sentia. É gratidão e amor, a palavra amor, principalmente porque a gente conhece o amor infinito, o amor verdadeiro, a partir que a gente se torna mãe. Eu estou provando esse amor envolvido, que envolve, o amor ele envolve nós de tudo, desde a questão do Deus, da hora que eu estava gestando, a partir do nascimento, é olhar para eles e entender que realmente Deus age na vida da gente através do milagre e de fazer eu ser mãe. Olha, a mensagem é a esperança. Eu acho que a gente tem que ter esperança. Nunca perder a esperança. Porque dias melhores sempre virão. A gente sempre teve a esperança que esse dia para nós ia chegar. Esse dia de nós sermos pais, esse dia de nós curtir esses nossos presentinhos de Deus, esse dia iria chegar. E hoje chegou para nós. Então, pode ter certeza que muitos pais que têm dificuldade de engravidar, que têm sonho de ser pais, o dia de vocês chegará. Pode ter certeza. Deus age na nossa vida o tempo inteiro, mas que nós temos que ter a perseverança e muita fé, coragem também, para enfrentar todas as dificuldades, às vezes entre o casal mesmo, às vezes ou aquele sonho que você quer e você às vezes deseja no momento, mas no teu tempo, mas tudo é no tempo de Deus.